Chegamos na Barra de São Miguel. Vamos lá ver mais um dia. Is this thing on? Word. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. Hey, let me get a lighter, that's please. How it's supposed to be. Cause you know I'm high as fuck and I forgot one. Keep that in there. So what, I keep them rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Eat me some five. A gente resolveu ficar nesse lugar que... Esse último, porque tem a cadeira, tem a espreguiçadeira e é mais gostoso. Que ficar aqui, tipo, só sentado, você não tem direito de deitar. E é isso, aqui tá minha irmã escolhendo o que a gente vai comer. Acho que eu vou pro mar, não sei. Difícil. Keep them rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Eat me some 501 jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers. And smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking grade so A. What, we get drunk. So what, we smoke weed, we're just having fun. E aí, galera, tudo bem? Bom, mais um dia de rolê aqui nas Alagoas. Eu acabei de chegar na Praia do Francês. É uma outra praia do litoral sul de Maceió. É até um pouco perto da do Gunga, alguns 10 quilômetros no máximo. E aí hoje a gente vai ficar aqui o dia inteiro e à noite vai jantar em algum restaurante top, como a gente tem feito quase todos os dias. E aí é isso, eu vou dar um rolê com vocês aqui pra apresentar o lugar. Agora eu vou fazer stand-up, pedão, porque a maré tá boa e ajudou, mas eu já vinha tentando alguns dias fazer e eu só caía, vamos ver se hoje vai dar certo. Jogar os barcos, né? Parece um tubarão. Não, gente, mas a piranhinha dessa foto. Piranhinha, gente. Saiu um tubarão. Saiu no morde de dedo. Morde de dedo. Uma perna de dedo.
fim da estrada de ferro, Paulo. Exatamente. Aqui é onde fazia alho, provavelmente. Aqui é os banquinhos da Super Nani, da época. Essa aqui era a roupa, a melhor roupa para ir pro shopping no sábado. Foi alguém que disse que aqui que ficam as anacondas. Cala sua boca. Ei, coisinha, Juliana. Juliana. Vai devagar, viu? E o nome dela é Juliana. O nome dela é Juliana por isso, mesmo. Por isso que eu tô olhando pra seu solto. Chegamos no aeroporto, tô muito triste por estar indo embora, não queria ir embora nunca mais. É muito bom você morar num lugar que, sei lá, a 10, 15 minutos no máximo você encontra uma área e pode cair no mar, enfim, já tô mal acostumado. Esse é o Aeroporto Internacional de Maceió, é bem bonito, acho que é um dos mais bonitos do Brasil. Ele é pequeno, ele é tipo um Congonhas ou um Santos Dumont no Rio, mas ele é um aeroporto bem funcional e bem bonito. Eu gosto bastante desse aeroporto. Vou sentir saudades daqui. Lugar lindo. É
hora de voar agora. Valeu pra todo mundo que assistiu o vídeo e até a próxima. Espero que seja breve. Falou.